Fala aí, galera do canal, beleza? Aqui é o João com mais um vídeo para vocês. E hoje eu vim trazer um vídeo para vocês da linha 9 do 8 Bolpô. Eu queria já avisar que os créditos são todos pro canal Mod Tutoriais. Vou deixar o link dele, do canal dele, na descrição do vídeo. E vamos lá ver se a linha é boa mesmo. Então, galera, eu já vou falar do sorteio. Vai ter, quando chegar a 95, vou gravar um vídeo na CC pra vocês não verem que é mentira. 95 inscritos, já gravo um vídeo na CC. Então, já vou falar pra vocês aí se inscreverem, deixarem seu like, compartilhem com seus amigos, já pra seus amigos se inscreverem, que vai que você ganha essa conta, né? Vai que você ganhe ela. Eu vou dar um corte aqui no vídeo pra não ficar muito longo. Quando tiver no finalzinho, eu volto. Aí, galera, voltei. Então, o vídeo foi esse. Foi uma sacanagem que aconteceu ali. Então, o vídeo foi esse, foi só pra não deixar muito longo, só pra mim não coisar, não importa perder ou ganhar, só foi pra me trazer essa mira aí pra vocês. Então, galera, é isso, deixe seu like, se inscreva no canal, compartilhe. E obrigado aí pra vocês, por si só, o cara ainda deu uma merda aqui. Obrigado aí por se inscrever no canal. Não se esqueçam do sorteio. Falou!